E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo tudo tranquilo, na medida do possível. E hoje estamos de volta para mais um vídeo de Half-Stone Sounds aqui no canal, onde dessa vez jogaremos agora com Renolock. Do que se trata esse deck no Big Gamer? Esse deck era baseado nessa carta aqui, no Reno Jackson, que tem como habilidade curar toda a sua vida quando você só tem uma cópia de cada carta no seu deck. Vocês podem notar aqui que o meu deck é constituído por uma cópia de cada carta. Não tem duas cópias, nenhuma repetida aqui. O que não costuma ser bom, mas que nesse deck até que funciona relativamente bem. E ele é baseado então agora nisso. Você pode jogar as cartinhas, ele dominando o campo. E depois, você chegou no turno, né, galera, do Reno Jackson, você tá com ele na mão, se possível, né? Ele está na mão. E você pode jogá-lo sem preocupação nenhuma, porque ele sempre estará capacitado para colocar a sua habilidade em prática, né? Já que o deck não tem cartas repetidas. Beleza, então, agora explicado isso, eu vou recomendar para vocês, na verdade, colocar uma cartinha diferente nesse deck para quem tiver condições de colocar a cartinha, quem já tiver tal carta, ou quem então puder craftá-la, que é essa espiral etérea aqui. Essa carta, galera, é muito útil. Em várias matchups eu senti falta dessa carta, mas como eu não tenho, né, o Gold para tal empresa, ou melhor, o pó, né? Nem o Gold, nem o pó, nem porcaria nenhuma. Então não consegui fazer essa carta aqui. Mas vamos jogar então um pouquinho, independente disso. E vamos ver, galera, se nós conseguimos ganhar um joguinho com esse deck, que geralmente é demorado de jogar pra cacete. Ok. Se perdermos, vamos dropar, galera, pro rank 8. Olha só, que coisa triste, né? Na verdade, é irrelevante. Vamos lá então, rank 7, galera, rank 8. Temos aqui uma match talvez interessante. Talvez uma porcaria. Que é, galera, essa match aí contra Paladino. Paladino, galera, é um adversário muito escroto, né, em geral, porque é o deck mais câncer do momento. É o nosso amigo Paladino Segredo, talvez, né? O mais provável é que seja Segredo. Já vai colocar uma cartinha já. Deve ser Segredo. Ok. Tá aí, né, agora confirmado, Segredo mesmo. Jogou até a Mulher dos Segredos. Ela vai fazer o Segredo no próximo turno. Ah, meu Deus do céu. Que coisa chata. Ok. Podia não fazer um segredo uma vez na vida? Sempre segredo, né? Never look. Vamos lá, galera. Pelo menos eu trouxe. Veio o Reno Jackson na minha mão. Isso é bom. É bom, galera, ver o Reno Jackson na sua mão. Bati aqui na cara dele. Tudo bem. Tá tranquilo. Não poderia ter batido nela, galera, mesmo nesse turno. It's good. Ele vai trocar aqui? Sei nem porque eu pergunto ainda. Vamos lá fazer o seguinte então. Eu bato aqui, galera, depois eu uso o Bregenoite. Ok. Vou usar meu bagulhito aqui, ó. É bom que não vai ativar o Vingar dele, né? Por enquanto, pelo menos não. Mas ativará brevemente. Ok. Jogou apenas um bichinho. Vai dar mais uma porrada na minha cara. Ok. Bem jogado, né, seu câncer do cacete? Vamos lá jogar aqui, galera, essa mulher. O chato é que ela troca nesse bicho e na arma, mas isso aqui também trocaria. Deixaria um Visgo vivo, mas ainda trocaria, então. Continua sendo ruim. Ok. Vai bater na minha cara de novo? Vai bater na minha cara, galera, de novo. É sempre na cara. Sempre vai na cara, Sans. Bom, veio aqui um combo, galera, muito interessante desse deck, que é essa carta com essa. Porque eu posso jogar essa aqui quando eu tiver com muita pouca vida, né? Depois eu boto o Reno pra curar tudo. Ok. A gente bate aqui. Só pra amolecer, né? O 3/2. Ok. Se ele quiser trocar no 3/5 com o 3/2, ele morre na troca. Mas eu vou fazer o cara dos segredos agora, né? Ai, meu Deus, aquele cara chatíssimo. Ou talvez não faça, né? Tá mexendo ali no poder heróico. Ok. Lá vamos nós então. Tá pensando, agora é difícil, né, pro Paladino de segredo pensar. É sempre um desafio grande. Ok. Ali não, no 3/2. No 3/2 não, né, jogo? Poxa! Por que tu faz isso comigo? Eu fiz alguma coisa pra você. Pô, não sou eu que tô jogando com deck câncer, caraca. Que coisa chata. Ora, caraca. Beleza, galera. Ai, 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 viu? Eu não sei não, galera. Às vezes eu. Situação é triste, né? A situação é bem triste. Vou comprar uma cartinha aqui, vai.
Essa cartinha até que é uma cartinha boa. Se eu bater galera, nesse cara agora, ele vai ativar o Vingar no 1/1, né? Então vai ficar 4/3. Vai ser um 4/3 e 1/2. Oh, acho que não é pior do que tá agora, não. Ok. Beleza. Já te dá um pingoto aqui, né? Dá uma pingolinha. A parte, galera, boa disso é que eu já ativei o segredo dele, né? Essa é a parte boa. Parte ruim é que eu posso perder o jogo daqui a pouco, né? Mas já apareceu um bicho aí muito escroto. Ok. Lá se vai meu bichinho. Acho que eu vou ter, galera, chupinhar esse cara. Não queria fazer isso, mas eu corro o risco de morrer se eu não fizer. Próximo turno eu posso limpar a mesa com 8/8. Ok. Tá. Vai ser isso, galera, por agora. Não é muito bom. Na verdade é ruim, mas acho que não tem muitas opções aqui na ve... Quem sou eu? Não é da sua conta. Eu sou seu amigo de sempre. O câncer. Vamos lá então. Vai tomar muita porrada aqui, né? Vou tomar porrada mesmo, hein? Tomar tanta porrada, galera, que eu não vou poder nem ser feliz. Caraca, eu tomei muita aquela porrada aqui. Teoricamente eu posso limpar a mesa, mas também vou tomar porrada pra caraca dessas bombas. Qual o bicho que volta vivo? É uma das bombinhas, é? Eu vou arriscar, galera, isso aqui, velho. Espero que não dê muito ruim pra gente. Ok. Contrição não faz diferença, vou trocar aqui mesmo. Tá ótimo. Beleza. Qual que volta? Vamos ver. Só não se esbarrasse, por favor, né? Ok. I take that. Caraca, tá de sacanagem com a minha cara. Galera, essas bombas, hein? São muito. É, saudações, cara. Saudações pra você também. Essas bombas estão de sacanagem, galera, com a minha cara. Não é possível! Não é possível! As duas bombas! Toma! Ai, ai. Eu mereço isso, né? Ai, caraca! É muita habilidade, galera, envolvida com esse deck dele. Você pode notar, né? Caraca, os dois deram 4, galera. Meu Deus. Ou foi 3, outra foi 4. Não sei, mas de toda forma, foi uma apelação. Ele deu letal pro cara. Caraca, eu tinha a cura total no último, no próximo turno. Ele... Não, vou dar o letal aqui pra ele já. Ah, vamos jogar mais uma, galera. Esse deck é muito retardado. Vamos lá jogar aqui mais uma contra outra pessoa. Ok. Esse deck, galera, o meu deck é teoricamente bom contra o deck dele, pra ser bem sincero. Mas é, desse jeito, né? Fica difícil. Ok, vamos lá. Não tem deck bom, né, galera, que funcione assim. Talvez eu deixe o dragão aqui. Não, acho que vou trocar tudo. O dragão contra o druida não é das melhores coisas. Acho que é melhor pressionar aqui, tentar colocar um 2/3 no primeiro turno, aquela coisa toda. Vamos ver o 2/2, vendo o reino na mão também para me curar. Esse deck, galera, não é bom contra o nosso. Ou melhor, o nosso não é bom contra esse deck, né? Que é o druida, porque o druida tem combos, né? E combos são tristes, é basicamente isso. Ele jogou raízes vivas. Ok. Sempre esse começo, galera, eles são bons esses druidas em fazer esse começo redondinho. Vou jogar isso aqui porque mesmo que ele troque os dois bichos nisso, fica melhor. Vou pegar o emissário. Próximo turno, se ele não trocar os bichos, mas acho que ele vai trocar, eu jogo isso aqui do emissário. Ok. O que é que vem agora? Ih, caraca. Coisa boa, galera. Ah, meu Deus do céu. On time. Deck, por favor, me dê o meu BG-Age aqui. Não, Deck, isso não é meu BG-Age, né? Não é meu BG-Age, essa porra, eu quero cair aí. Me dá meu Big Game Hunter, Deck. Não faz isso comigo. O que que eu fiz pra você? Esse, galera, não é só o deck combo, como é o deck super mega hiper câncer, né? Ok. Bom, o combo dele já foi, aparentemente. Mas com esse 8-8 na mesa, galera, a situação tá bem triste pra gente. Ok. Já colocou mais bichos em campo, né? Porque não quer demais. Ok. Caraca, outro avivar? Você tá de brincadeira com a minha cara. What? Ele quer que bate ali, galera. Ah, não bateu não, gente boa. Ok.
Mas ainda assim você tá bom pra cacete nesse jogo, hein? Ai, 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 ai. Essa aqui é interessante. Não nesse turno, talvez, mas é. Ok. Caraca, eu vou tomar tanta porrada. Cadê meu Big Game Hunter Salvador aqui? Não vem, cara. Não tá aqui, não tá disponível no mercado. Beleza. O que eu posso fazer aqui? Opa. 4. Acho que eu me livrei daquilo ali. Se eu der de outro jeito, der 3 em todo mundo, aí bato 2. Ele fica com 5. É, já não é útil isso. Beleza, vamos fazer aqui para jogar tudinho, né? Ok. Ok. O outro aniquilo se foi, né? Tá aniquilado também. Vamos lá. Isso aqui agora. Beleza, galera. Queria o meu, né? Que não veio. Eu queria só isso. É pedir demais? Eu acho que não, né? Beleza. Ou talvez seja, cara. Pedir demais. Vou tomar uma quanto agora? Ah. Bom, vou me curar completamente. Mas mesmo assim, galera, não é o melhor turno pra se curar completamente. Ok, vamos ficar ricos, né? Vamos ficar ricos aqui. Maravilha, curei 22 de vida. Vocês estão vendo, né, galera, que é forte o bicho. Nossa senhora, lá vamos nós de novo. Vai na minha cara agora, Deck. Por favor. Vai na cara, caramba, cara, cara, outro. Ok. Beleza. Mas isso é bom, hein? Tem que ser muito pensativo ver esse deck aqui. Ok, já sei o que eu vou fazer. Tá. Vou fazer tudo o que eu quero? Dá. Vou tomar mais 2 ainda na minha besta, né? Mas tudo bem. Tudo bem. Ok. Ai, o que vem agora? Mais dano face, galera, porque é isso que esse deck faz. Bom, pelo menos eu tenho essa mulher. Ele vai vir na minha face também, não vai trocar o 2-1, eu acho. É muito gênio, né, galera, esse cara. Mas tudo bem. Você tem que ser bom, galera, nesse jogo pra jogar assim. Você não pode ser ruim. Vou jogar essa mulher, porque ela dá mais defesa, e vou dar aqui o Argus pra ele chorar um pouquinho, né? Beleza. Vamos lá. Maravilha. Maravilha. O anjo tá começando a dominar, galera, esse jogo. Ele tem poucas cartas, né? Ele tem 4 cartas. Mas nunca se sabe, né? Ok. É, cara, tá ficando ruim pra tu, hein? Está ficando um pouco ruim para você, meu amigo. Está ficando até porque agora é o turno do. Desculpe. Olha o desculpe, agora chegando. Caraca, que lindo isso. Tem que jogar, galera, isso aqui. Sinto muito. Muito bom pra ser verdade. Ok. Vou me curar, vai. Não sei porque eu tô tanto medo, galera. Acho que agora eu já ganhei o jogo mesmo, mas. Vou mandar um desculpe até dele. Ok. Ai, ai. É que esse deck, galera, ele é meio escroto. Olha aí o que é que pode vir ainda, né? Sempre tem uma surpresa desagradável, olha, que pode surgir, né? Mas tudo bem que eu troco com 8/8. Não preciso trocar, né? Ganhei o jogo. 8 com 4, 12. 12 com 3. Com 5. Tenho letal, sim. 8, 4, 12. Deixa eu fazer tudo aqui, galera, direitinho, né? 5. Vamos lá. Vamos beiçar ele pra cacete aqui. Ok. Vamos matar com o Jaraxxus, galera, que é mais style. Vamos. Ok. Ok. Chupa essa manga, seu filho da mãe, com esse deck de imbecil na tua cara. Ok. Beleza, agora vencemos aqui. Vencemos, vocês viram, né? Eu fiquei um pouco envolvido.
Ah, esses decks. Só tem isso, galera. É muito câncer, galera. Muito câncer, meu Deus. Esses decks descerebrados, galera. Chatos pra caramba, né? Mas por que você reclama tanto desses decks, Noob Gamer? Quer dizer que eu não posso jogar com eles, por exemplo? Eu sou um cara escroto por jogar com eles? Não, galera. Ou a coisa chata desses decks não é tanto você. Tá no jogo, você pode jogar, obviamente, né? É um deck, é válido, você sobe rápido com ele, normal. Até joguei aqui algumas vezes, vou mostrar para vocês. Só que como eles são, galera, decks muito simples, é frustrante você perder para alguém que simplesmente jogou cartas, né? Pegou uma carta e jogou. Apareceu a carta no turno, vou jogar. É isso que o cara faz, né? O cara não pensa como a gente tá fazendo aqui, né? Tentando raciocinar a melhor jogada, tentando ver qual a melhor compra, qual a melhor mulligan. Ele simplesmente vem a carta, ele joga. Vem a carta, ele joga. Vem a carta, joga. Aí você perde pra esse deck sem conseguir fazer nada, sem pensar direito. E o carinha venceu você sem precisar, né, ter um momento, né, de muito pensamento. Ou quase nenhum, né? Porque tem um pensamento ou outro, galera, envolvido, né? Tem um turno ou outro, né, tinha que tomar alguma decisão importante. Mas em geral são decks bem, né, que jogam sozinhos. Então é por isso que você fica um pouco, vamos dizer assim, incomodado pela frustração, né, na hora de você perder para um deck que não envolve muito pensamento nele, né? Então é por isso que eu tenho esses mini raids aqui contra decks excessivamente agressivos. Mas é isso, agora jogamos aqui, felizmente conseguimos ganhar a segunda, né? Conseguimos ganhar epicamente, diga-se de passagem, mesmo não tendo, galera, na mão, né, o nosso queridíssimo Big Game Hunter, caçador profissional. Conseguimos superar o desafio e vocês viram como o deck funciona, né? Vocês viram aí que eu me curei em 22 e ainda tomei mais 18. O cara, galera, me deu dano pra cacete, então. 22 mais 18, ele deu 40 de dano, galera, nesse jogo. Caraca. Mas é isso, a gente conseguiu, galera, vencer mesmo tomando 40 de dano. Essa é a beleza, galera, do deck Reno. E esse é um dos motivos que esse deck também, né, que é melhor que essa carta, foi incluída no jogo, né? Para tentar balancear um pouquinho mais em relação a esses decks muito agressivos. E que acabou funcionando, apesar de não ser de fato um counter tão seguro contra esses decks. Nem deveria ser também, né? Porque senão impossibilitaria tais decks assim. Mas ele realmente deu uma nova vida, galera, literalmente, né? Para nós nesse jogo e para decks um pouco mais controle, como esse aqui. E é isso, muito obrigado a todos pela companhia, galera. Mais um vídeo, quem puder deixar aquele gostei, agradeço. Agradeço mais ainda quem puder compartilhar com os amigos, que ajuda muito na divulgação do canal. E quem não tiver inscrito, pode se inscrever aqui embaixo para receber mais vídeos como esse, como outros que eu venho trazer aqui no canal Noob Gamer. Na descrição que fica aqui embaixo também, vocês podem ver minhas redes sociais, incluindo Twitter, Facebook, Instagram e tudo mais, segundo o canal e a bagaça toda, beleza, galera? É isso, um grande abraço a todos, espero que tenham gostado aqui do vídeo. Como eu falei para vocês, quem puder aí incluir um Twisted Nether aqui, né? Aquele. Como é que é o nome da carta? Caraca, você acha que o nome da carta em inglês agora? Tô feito um idiota aqui, peraí. Ai, ai, ai. Tô feito aquelas pessoas agora que vão, né, passar as férias nos Estados Unidos, voltam falando inglês e não querem falar mais português, né? Hello, né? Começa a falar assim. Ok, espiral etérea. Isso, beleza. Vocês podem incluir a espiral etérea, galera, nesse deck. Eu aconselho, acho que é uma boa opção. Talvez até no lugar da própria Elise. Não tenho muita certeza no que substituir aqui. Mas vocês podem trocá-la, ver aí o que é melhor de tirar para vocês, porque de fato, acho que talvez até o Taurissan, que ele não ajuda tanto nesse deck não. Pode dar o Taurissan talvez e pôr essa carta para limpar todo o campo. Beleza? Quem tiver essa carta aí, recomendo isso. Um grande abraço a todos e agora sim, galera, dei uma cuspida aqui e fui.